Uma imensa alegria estar aí com vocês hoje. E hoje eu vou fazer uma parte da apresentação, da introdução desse livro, dita pela Sheila Greco, né? Aqui estão as autoras, aliás, as tradutoras, né? Estão as tradutoras do livro, Marx em Filosofia da Linguagem, né? A Sheila Greco e a Ekaterina Volkova. É uma discussão que o texto aborda e vai abordar durante toda a trajetória, e hoje também a gente vai ver isso, é essa discussão dessas linhas filosóficas, né? Que é o idealismo, o objetivismo e esse outro aspecto que a gente vai pensar mais, como é que essas duas correntes vão tratar a questão da língua, da linguagem, da mediação. Bem, quando a gente fala de idealismo, a gente está falando de um modo de captação da realidade que ocorre pela percepção do indivíduo, pelas sensações, pelos sentimentos, pelas emoções, né? Pela vivência, né? A experiência individual. O sujeito capta o conhecimento, o sujeito é a fonte do conhecimento, né? É o sujeito que vai dar vida ao objeto. Enquanto que no objetivismo a gente está pensando olhar o objeto de forma mais científica, por meio da experimentação, por meio da descrição. A gente vai olhar de uma forma mais objetiva. Objetiva no sentido de tentar pensar num padrão mais científico, neutro, isolado. A grande questão é possível isso? É possível o sujeito não estar envolvido com esse objeto do conhecimento, com essa construção do objeto do conhecimento? Esse sujeito que olha e analisa, de alguma forma, vai deixar marcas aí na construção desse seu conhecimento. Bem, dentro dessa ideia do subjetivismo, a gente pode também pensar que o homem é a medida de todas as coisas, o que pode gerar, inclusive, um certo relativismo, né? O subjetivismo dá valor àquele que vai depender algo, considerando o ponto de vista de quem analisa. Só é possível aprender e compreender uma atividade se o objeto, constituído de fatos, fenômenos e processos, passar pela visão sensível. Também não, a gente não, nunca vai olhar esse objeto distanciado, isolado. Também a nossa visão, pelo conhecimento, também passar pelo sujeito, também pode gerar aí uma série de equívocos, porque esse olhar pode estar meio comprometido, está enviesado. Como uma história, não sei se vocês conhecem, é do peixe Pixote, que era um peixe que via tudo escuro e achava o mundo muito feio. De repente, ele abriu os olhos e descobriu que tudo era muito colorido. Ou seja, ele estava de olhos fechados e não conseguia ver nada. Então, pode ser que nesse processo de construção do conhecimento, a gente possa não enxergar determinadas coisas, né? Então, mais distante da realidade, mais distante do fenômeno do conhecimento, eu vou estar. Então, há críticas tanto para o subjetivismo quanto para o objetivismo. Tá? Também, a gente pode pensar essa questão do subjetivismo e do objetivismo no campo da sociologia. O subjetivismo no campo da sociologia é uma tendência a ver a ordem social como produto consciente e intencional de uma ação individual, né? Como se um sujeito pudesse aí ter o poder de modificar, agir sobre a realidade. E o objetivismo é a tendência de reificar a ordem social, tomando a realidade externa transcendente em relação aos outros, os indivíduos, e de concebê-la como uma determinada forma de fora para dentro, né? Como se as coisas fossem todas determinadas pela estrutura social. Então, a gente tem aí duas perspectivas. Aí sim, agora a gente entra no texto, enfim. A Isabel já falou um pouquinho sobre essas questões do objetivismo e subjetivismo. A gente está retomando, porque de alguma forma essas ideias da força do sujeito ou da força
da sociedade, das convenções, das regras, vão estar em constante tensão. Então a gente vai ter aí a filosofia de um grande linguista, de um grande estudioso da língua, de um grande estudioso também da estilística, né? Karl Wodzle. O Karl Wodzle nasceu em 1872, morreu aí em 1949 e foi professor de filologia românica na Universidade de Munique, Alemanha, e atuou como linguista e teórico da literatura. Bom, o Karl Wodzle, ele é um representante da estilística idealista e do subjetivismo realista. Isso quer dizer que, de alguma forma, ele vai dar muita força, muita ênfase a esse sujeito, no processo, inclusive, de transformação da língua. Então, esse sujeito tem muito poder para transformar a língua, tem um aspecto criativo nesse trabalho com a língua. E mais ainda, né, esse aspecto criativo por meio da arte, né? Então ele diz o seguinte: a própria ideia da língua, e por essência uma ideia de poética, a verdade da língua é de natureza artística. Então ele está nesse momento, que depois a gente vai ver que o Wodzle é um ser um pouco dividido, né? Ele é um pouco voltado para esse processo criativo da língua, e portanto valorizando as ideias poéticas. E a gente vai ver também que ele tem um outro lado. Mas, por enquanto, a gente vai ficar com essa visão do Wodzle, né? Um representante da estilística idealista e um defensor do subjetivismo idealista. Tá? O Wodzle, segundo esse livro, História da Linguística, Manual para Estudantes de Instituições do Ensino Superior, foi um grande pesquisador da filosofia da linguagem. E bastante reconhecido na União Soviética, né? Então, tem um capítulo específico que vai falar sobre ele, que é esse capítulo aí, a crítica da neogramática e a busca de uma abordagem nova da língua no final do século XIX e no início do século XX. Bom, o Wodzle, ele vai ter muita influência do Humboldt, que a Isabel falou na semana passada, né? E a língua é vista como criação constante e expressão de processos espirituais. Aí voltamos àquela questão do espírito, né? Que também o espírito aí, além de ser o espírito da inteligência, é o espírito de época, né? Cada língua, de alguma forma, acaba estabelecendo uma relação criativa e singular, né? Porque cada povo, ao nomear as coisas, ao categorizar o mundo, vai categorizar de uma forma diferenciada, né? Nós, por exemplo, que somos brasileiros, e a língua portuguesa tem uma palavra, por exemplo, que não tem em outras línguas, como é a questão da palavra saudade. Então, cada povo acaba fazendo suas categorizações de uma forma muito criativa. E muitas palavras também são inventadas de acordo, ou ganham novos sentidos, de acordo com o espírito da época, né? Então, algumas palavras deixam de ser usadas por conta de uma série de pensamentos de uma determinada época, né? Então, o espírito de época também faz parte, né, dessa forma, né, de construção da língua, né? Então, esse espírito da época vai estar presente ali, tá? Então, isso é um detalhe que o Humboldt fala, né, que uma língua também tem a ver com o povo, né? E esse povo, de alguma forma, vai se expressar de uma determinada forma. E esse povo tem uma forma criativa, né? Também a língua enquanto língua de um povo tem uma forma criativa, assim como o indivíduo também tem formas criativas. E a língua é tomada como expressão de espírito e leva a voz a entendê-la como reflexo de uma forma determinada de cultura, como aquilo que é produzido pelo espírito humano em oposição à natureza.
A criação individual nasce orientada pelas condições do sistema e o sistema da língua. Não tem nem funcionamento possível, nem história sem intervenção dos indivíduos concretos que falam, né? Esses indivíduos concretos também vão, de alguma forma, mobilizar essa língua, né? Existe uma criação individual dessa língua, né? Então, ele está dizendo, mas ao mesmo tempo, reparem que ele está dizendo que existe um sistema da língua, né? Então, existe aí algumas condições para que esse sujeito crie, né? Faça, mexa com essa língua, né? E então, mas ele ali está enaltecendo mais o lado criativo da língua, né? Por outro lado, o Wöhler tem um outro ladozinho que é de pensar mais essa questão da língua enquanto língua mesmo, né? A nosso ver, a ideia de língua como produto autônomo está presente em diversos momentos no texto de Wöhler. Isso é uma posição que a Sheila Grilo acaba falando. Olha, ele é criativo. O Wöhler chama atenção para o aspecto individual da língua, mas ao mesmo tempo, em alguns momentos, ele está falando da língua como produto autônomo, né? Primeiramente, quando ele argumenta que os problemas próprios da língua são de caráter gramatical, no sentido de busca, da busca das regras, leis e relações que ajustam os fatos e explicam, né? De acordo com Wöhler, as mudanças operadas nessas regras gramaticais não são históricas, pois resultam da não observância das regras, sendo, portanto, passivas, né? Então, aqui, o Wöhler não está considerando essas questões históricas, né? Ele está pensando as regras operadas numa perspectiva não histórica. A evolução das formas linguísticas só ganha uma história ao abandonar o terreno exclusivamente formal e gramatical e incursionar em questões histórico-estruturais, como empréstimo de uma língua para outra, usos ligados a determinadas esferas da atividade humana, gírias e variantes regionais, né? Então, aí a gente vê aí já uma tensão. Aí é interessante porque ele tem um jeito de pensar a história da língua, né? Então, o Wöhler é um sujeito que está pensando a história da língua, né? Então, ele vai dizer que existem duas séries, né? Uma série gramatical e uma série da história da cultura, né? A história gramatical é uma série intermediária, né? Então você tem aí a história gramatical no meio, né? Então, a história gramatical é uma série intermediária a ligar a série puramente gramatical e a série histórico-cultural. Portanto, a história da língua insere-se na ciência geral da cultura. No entanto, Wöhler defende a história da língua tem sua própria inclinação, a de apoiar-se na história da arte e, em especial, da literatura. Né? Então, reparem que aqui também ele está dando uma força também para o aspecto da história da arte dentro da história cultural, né? Essa transformação da língua tem a ver com isso que a arte produz de transformação, porque a língua, quando é trabalhada na literatura, é trabalhada de uma forma mais sofisticada, vamos dizer, mais sofisticada seria um preconceito, mas é trabalhada de uma forma diferente, né? Usando outras possibilidades, outros recursos. E, pelo que parece, o Wöhler está querendo dizer que isso é um item transformador da língua, né? Então, a gente pode pensar aí que razão e fantasia fazem parte da evolução da língua e da linguagem, né? A razão, enquanto a língua, enquanto sistema, e a fantasia, no sentido de que você tem aí os aspectos criativos da arte, né? Então, nós teríamos aí dois polos
para pensar o processo de evolução da linguagem, né? A evolução da linguagem cotidiana ocorre na tensão e oposição desses dois polos, né? Por um lado, a gente tem aí um pensamento bem lógico, né? A expressão matemática, que uma categoria de ou menção psicológica, que ele sempre faz, é uma relação com esse ser psicológico. Porque o ser lá é um ser da razão, mas ligado à psicologia. Por exemplo, o número 100. Como é que eu posso expressar o número 100? Ah, eu posso expressar o número 100, 50 mais 50, 4 vezes 25, né? 700 menos 100, tudo isso vai expressar a ideia de 100, né? Mas é uma fórmula lógica, né? Por outro lado, a gente vai ter o quê? A fantasia do artista, que é capaz de criar para cada categoria ou menção psicológica uma expressão original e única. Esses dois polos são complementares, segundo ele, o que dá uma visão bastante eclética, né? Uma vez que o estilo individual só pode ser adequadamente avaliado mediante a existência de um uso geral, firme e unitário da língua. Então, a gente vê aí essa tensão entre um pensamento de regras, um pensamento lógico e um pensamento criativo e artístico, né? Nesse processo. E é aí que o Wolf está pensando na língua enquanto estilo, né? Para pensar a questão do estilo, que ele já tem uma certa influência do Charles Baillie, ele vai pensar assim as marcas linguísticas, né? E ao mesmo tempo, para analisar esse texto artístico, ele vai dizer o seguinte, que ele propõe que a língua seja uma inquieta mediadora entre a comunidade e o indivíduo, né? Ou seja, entre as convenções e aquilo que é próprio, singular daquele falante que produz um texto artístico, né? Bem, então ele vai observar o quê? Né? Quando ele vai olhar essas transformações, esse jeito diferente de se expressar, né? Possibilidades expressivas não toleradas pela comunidade. Essas possibilidades são oferecidas, por exemplo, por meio de figuras de linguagem, como anacoluto, ruptura sintática, elipses, pleonasmos, né? Esses elementos são entendidos como um realce ou acumulação dos meios expressivos. Porém, são os conceitos de permutação e arcaísmos, advindos lá da antiga retórica, que fornecem a Wolf os instrumentos para expor a tensão entre a permanência e a mudança da língua, né? Então, ele vai pegar lá aquele tipo de língua que era aqueles escritos, aquela forma de usar a língua lá do arcaísmo e vai comparar com essa nova língua que é cheia de anacolutos, elipses, pleonasmo e etc. Bom, e aí ele vai ver a permutação e a mudança do sentido de uma forma pela ação do indivíduo sobre as possibilidades oferecidas pela língua. Por exemplo, aí ele vai citar que a língua, né, embora a gente tenha esse verbo, né, a forma imperativa, mas eu posso usar o futuro com sentido de imperativo, né? Não matarás. Ou eu posso dar um sentido personalizado, né, a um determinado substantivo, né? A personalização do Estado na célebre frase aí do Luiz XV, o Estado sou eu. Ele vai, então, fazendo esses estudos, né? Ele vai fazendo também, repare que são estudos muito marcados na língua mesmo, né? A supressão do artigo no francês antigo, que possibilita a expressão, né? Então, você tem aí a supressão do artigo, né? Pobreza não é um vício, a pobreza não é um vício, né? Você acrescenta aí o artigo a, né? Nem tudo que reluz é ouro, nem tudo o que reluz é ouro, né? Então, ele vai observando como vão se dando esses usos, né? E como de alguma forma vai girando, promovendo algumas rupturas, né? Pequenas rupturas na forma de dizer.
né? E Vogel vai reafirmar a visão idealista e dinâmica. Ao mesmo tempo, ele vai fazer isso. Ele vai reafirmar a visão idealista e dinâmica da língua, sob uma perspectiva individualista. Isso aqui que eu achei muito interessante. É exatamente como a Sheila escreveu. A língua é um meio sempre em movimento. E que o indivíduo é centro da iniciativa das mudanças idiomáticas. Ou, em outros termos, que a língua se apresenta como um centro ativo e os indivíduos como seus participantes e habitantes periféricos, né? Então, a língua é sempre dinâmica, né? Tem mudanças idiomáticas e o indivíduo está no centro, só que são participantes dessa transformação e habitantes periféricos. Vogel parece conceber a língua como composta de expressões seculares, singulares e o ato linguístico como um ato criativo. Considera o estético e a essência como fenômeno humano da linguagem. E, por isso, o linguista deve buscar seus materiais no estudo da literatura, sobretudo da poesia. Então, a gente vê aí algumas indicações dele, né? Então, o linguista deve buscar seus materiais aí, principalmente nos textos artísticos, né? E aí a Sheila Grilo se coloca em relação a essa posição, né? Essa posição não nos pareceu fiel ao pensamento de Vogel, presente na obra filosófica da linguagem, em cujo último ensaio encontramos a afirmação de que em todas as línguas se guarda certa tensão entre o caráter prático e o artístico. O pensamento de Vogel nos pareceu muito mais equilibrado e multifacetado do que apresentado no Manual de História da Linguística, né? Aquele manual que eu mostrei para vocês lá, né? Então, ela diz que parece mais equilibrado e multifacetado, porque, na verdade, ele tem aí essa tensão que a gente já comentou. Alguém gostaria de comentar alguma coisa, perguntar alguma coisa, falar alguma coisa? Tem perguntas, alguma coisa? Ou está tranquilo até aí? Podemos Acho que continuar, está né? tranquilo, não tem nenhuma pergunta não, por enquanto. Então, tá bom. Então, Vogel vai dizer que a base de qualquer língua está nesse ato criativo do indivíduo e os atos de fala individuais. Então, primeiramente, existe o estudo do processo da fala, que é o objeto de estudos linguísticos, né? Em contraponto, ouvir e ler, que é objeto do estudo dos filólogos, né? Ele vai dizer que, então, ele vai começar a apontar para esse estudo da fala, né? Ele vai dizer que existe esse ato criativo e que existe aí pelo menos quatro modalidades de linguagem, né? E que ele pretende estudar duas, né? Mas vai olhar mais detida, vai olhar de uma forma mais destacada, né? Que é a prosa, a poesia, a eloquência ou a retórica, ou a linguagem corrente diária e cotidiana. Então, a gente tem aí essa linguagem corrente cotidiana e a eloquência que ele vai destacar como objeto de estudo, né? Com isso, aparecem aí os primeiros estudos da fala, assim, de uma forma mais voltada para o campo linguístico, né? Então, algumas conclusões que o Vogel, nesse estudo, né, porque tudo ela faz uma síntese, né, sobre esse estudo, né, como deveria ser, né? A retórica e a linguagem corrente diária são modos mais naturais, né, que é o circuito de falar, ouvir, compreender e refalar ou contrafalar, né? Isto é, responder, né? Então ele já está usando aí até uns termos, né, que eu nunca ouvi falar, refalar, contrafalar, né, que seriam esse o objeto que deveria ser pensado mais, né, na linguagem corrente e nos estudos da eloquência. E ele pensa também vai apontando, só que depois o Voloshinov vai pensar um pouco, vai desenvolver essa história, né, de monólogo, né?
Para ele, monólogo pode ser considerado como diálogo consigo mesmo e todo diálogo como uma soma de monólogos, né? Então, repare, o diálogo é uma soma de monólogos, né? Parece estranho, né? Pensar o diálogo como uma soma de monólogos. Isso também não ficou desenvolvido. Então, a gente não sabe, eu não encontrei mais dados, né, do texto do Wöhler para discutir essa afirmação, né? Mas ele aponta que o diálogo é uma soma de monólogos, né? E os gêneros poéticos, como a lira, a epopeia e o drama, compreendem sempre um ouvinte e um público específico. Oi? Quer comentar, Isabel? Oi? Foi Isabel que falou? Não, eu acho que deixou Foi um ligado. eco, né? Pessoal, por favor. Tem uma pessoa Pessoal, por com o favor, desculpa. microfone aberto, Stephanie Brito. Ah, eu estou vendo aqui também. Então, Tá. consciência Vou falar individual. com ela aqui no WhatsApp. E outra coisa, ela vai dizer que também que a consciência individual é muito tardia e refinada, né? Então, ele vai pensar isso. Esse elemento vai ser pensado por Vygotsky também lá na teoria dele. Mas isso aqui depois a gente vai pensar mais para frente. Então, aqui na teoria do Vygotsky, a gente já vê aí o início, né, da origem da discussão de diálogo no Marxismo Filosofia da Linguagem, né? Nele concebido como uma forma mais importante de interação discursiva. Isso o Wöhler aponta, né? E isso vai ser aprofundado lá no Marxismo Filosofia da Linguagem, evidentemente, fazendo aí várias críticas a alguns posicionamentos do Wöhler. Bom, entramos aí num outro momento, né, em outros dois estudiosos, né, também do diálogo, tá? Que vão, evidentemente, também influenciar os estudos do Voloshinov, né, no ciclo de Bakhtin, né? Bom, a gente tem aí Jakobinsky e Vinogradov, né? Eles fazem parte do grupo dos formalistas russos, né? A gente sabe que o círculo de Bakhtin, todos os estudiosos desse círculo, de alguma forma, dialogaram muito com as discussões que foram feitas pelo grupo dos formalistas russos, né? O grupo, eles fazem parte do grupo OPAS, né? E por meio desses estudos, a gente vai pensar aí o conceito de diálogo e seus correlatos dialogísticos, relações dialógicas, pequeno e grande diálogo, né? Que são marcas identificadoras do Marxismo Filosofia da Linguagem e também do conjunto de obras do ciclo de Bakhtin, né? Mas aqui a gente tem os principais pensadores do formalismo russo, né? Que é o Vitor Shklovsky, o Yuri Tinianov, o Boris Akenbaum, o Vito Vinogradov, que é o que a gente ver aqui a noção de diálogo deles, o Victor Jirmusky e o Lev Jakobinsky. Tá? Então, esses aí são pensadores da UPAIS, né? Que é a produção, que é a Sociedade para os Estudos da Língua Poética, né? Que mais tarde foi chamado de formalistas russos, né? Então, esses autores aí, de alguma forma, vão dialogar muito com os estudos do Bakhtin. Mas, em relação ao diálogo, a gente vai observar mais o trabalho do Vitor Vinogradov e o trabalho do Jakobinsky, né? Aqui está uma foto do Jakobinsky, tá? Nasceu em 1892 e morreu aí em 1946, né? Ele foi reitor, ele participou da direção de uma universidade, né? E desenvolveu
a ideia de linguagem humana como atividade, destacando principalmente a noção de diálogo. Foi um dos primeiros a propor uma abordagem voltada para a linguística funcional e para a linguística da fala, né? Então, os primeiros estudos da linguística da fala têm a ver com os estudos do Jacobinski. Bom, e aí, nesse trabalho da Sheila, ela vai pensar dois textos, né, que foram importantes e que, de alguma forma, são mencionados no Marxismo e Filosofia da Linguagem. Inclusive, tem partes do texto Marxismo e Filosofia da Linguagem que está no texto do Jacobinski sobre o discurso dialógico. O mesmo trecho do Dostoiévski vai estar em dois, tanto no Marxismo quanto nesse texto aí sobre o discurso dialógico, né? Sendo que, evidentemente, vão ser analisados e vão ser... O diálogo vai ser visto sob perspectivas diferentes, né? O diálogo de Jacobinski sobre o discurso dialógico, ela vai tratar desse texto e vai tratar do texto do Vinogradov sobre a poesia de Anna Akhmatova. Anna Akhmatova foi uma grande poeta na Rússia, que teve seus dois maridos mortos na época da ditadura stalinista, foi presa, foi proibida de declamar seus poemas, de publicar seus poemas, e ele então estuda a linguagem desses poemas, dessa poeta, né? Mas agora, então, a gente vai olhar mais para os estudos do Jacobinski, né? Jacobinski concentra-se nas formas dialógicas diretas do Scherba, que, ao pesquisar determinados dialetos, concluiu ser o monólogo uma forma linguística artificial e o diálogo natural, uma vez que nesses dialetos não havia monólogos e apenas diálogos entrecortados, né? Então, o Scherba começou a pensar sobre esses diálogos entrecortados que tem numa conversa, né? O caráter mais progressista do diálogo em relação ao monólogo está no fato de que a mudança da língua, a criatividade discursiva, não ocorre em uma forma consciente, mas está ligado ao caráter inconsciente da pronúncia, da qual está ausente a concentração da atenção, isto é, do fenômeno da automatização, né? Essa questão do fenômeno da automatização é uma questão tratada constantemente nos estudos dos formalistas russos, né? Inclusive, eles vão fazer uma oposição, né, do texto literário e do texto da linguagem cotidiana, né? Então, na linguagem cotidiana, a gente acaba usando a linguagem de uma forma bem automatizada, né? Então, a nossa linguagem acaba ocorrendo dessa forma, né? Então, essa vai ser uma discussão que vai ser travada por esses estudiosos, né? Inclusive se opondo a uma parcela do grupo dos formalistas que tem essa ideia. Então, alguns pressupostos, né? Está faltando o S ali, né? A criatividade pode existir também na linguagem cotidiana, porque, segundo Shklovsky e um grupo de formalistas, a linguagem cotidiana, a linguagem falada, não tinha essa dinâmica criativa, né? A única linguagem que tinha uma dinâmica mais criativa era a linguagem artística. E aí ele está mostrando, e a Jacobinski está mostrando, olha, vamos olhar mais com calma, porque tem uma dimensão criativa na linguagem cotidiana, né? Análise de exemplos prosaicos e cotidianos permite Jacobinski formular duas importantes conclusões.
A criatividade verbal poética pode envolver todos os tipos de material linguístico. Ela pode se manifestar também na linguagem prática, né? Ela pode estar lá, presente na linguagem artística, mas ela também se manifesta na linguagem prática. E a Jakobinski, ele vai realizar o cruzamento da linguística com a psicologia. Isto é, a produção da fala, a percepção, a atenção, a sensação, as emoções, elas precisam ser pensadas aí, cruzando aí com os estudos da psicologia, né? E vai, essa teoria linguística vai, de alguma forma, se apoiar na teoria linguística do Baldwin de Courtenay e a psicologia de Wundt. Bom, e aí, Jakobinski vai descrever uma série de características do diálogo direto ou da conversação em termos mais atuais, do qual a autora vai expor, né? A primeira coisa que Jakobinski vai falar é sobre essa questão da naturalidade do diálogo, né? Por meio de uma série de exemplos, né? A tendência do nosso organismo à reação, havendo reação estreita entre representações, julgamentos e emoções, com manifestação discursiva exterior que desperta uma reação discursiva. Então, toda vez que a gente fala alguma coisa, mesmo que o outro não responda nada, ele vai fazer algumas expressões, né? E essas expressões ali também significam. Isso é muito bom quando a gente pensa no processo da sala de aula, né? Então, quando a gente está dando uma aula, a gente está atento também nesse diálogo, nessa conversa de alunos que estão quietos, às expressões que eles estão tendo naquele momento, né? Então, a observação de encontros para a discussão de temas científicos mostram que as apresentações são interrompidas por réplicas, transformando em conversas. E aí ele observa que existe uma tendência ao diálogo, mesmo quem se cala nesses encontros científicos, tinham expressões faciais que, de alguma forma, queriam dizer alguma coisa, né? Então, ele começou a observar, né, esse gênero, né, que é o gênero de apresentação científica, né? E como é que se dá essas apresentações, né? Como é que esse gesto de quem escreve, no momento em que está ouvindo uma pessoa falar, a expressão facial, o próprio corpo, como isso tudo está envolvido nessa construção do diálogo, né? E Jakobinski observa também lá no diálogo a réplica em conferências, né? Em conferências científicas, por exemplo, observa-se a tendência ao diálogo. A réplica manifesta no discurso interior, né? No discurso interior, repare que a gente não está falando de um dado que a gente quase não pensa quando a gente pensa em diálogo, né? Qual é o discurso, o que está acontecendo internamente ali com os sujeitos, né? Que acompanham a escuta da apresentação. Frequentemente, essa escuta é acompanhada de anotações no papel que revelam réplicas interiores. Até mesmo a percepção de um monólogo escrito, né? Um livro, um artigo, desperta interrupção e réplicas. Às vezes, mentalmente, e às vezes em voz alta, e às vezes por escrito, com ajuda de grifos e observações, que aqui não dá para ler porque está tapando, observações, não sei o quê. Mas, enfim, quem está num congresso, quem está numa aula como essa, de alguma forma está produzindo aí um discurso interior, está aí estabelecendo, fazendo algumas réplicas em relação ao discurso que está sendo proferido. Então, a gente está sempre nessa situação de diálogo, mesmo em que a gente não esteja naquele momento falando,
Mas eu estou anotando, eu estou pensando, eu estou questionando. De alguma forma, há uma ação. E isso tudo vai, de alguma forma, repercutir aí na proposta do Voloshinov, né? E Jakobinski conclui que o diálogo é natural, tanto por ser um fenômeno cultural, um fato social da interação, quanto por ser um fenômeno biológico, reação psicofísica, né? É uma reação psicofísica também, né? Porque na medida que eu vou me expressando, esses elementos vão aparecendo aí. Com base nessa concepção, Jakobinski descreve uma série de características do diálogo direto ou conversação em termos mais atuais, né? A percepção, ele vai dizer, então, primeiro, que a percepção visual e auditiva do interlocutor, a sua mímica ou expressão facial, gestos, movimentos corporais, tem enorme importância como fator determinante na percepção do discurso. E, consequentemente, da própria fala, né? A expressão facial e os gestos, às vezes, desempenham um papel de réplica, né? Então, é bem interessante, né? Como um gesto pode corresponder uma réplica, pode corresponder uma discordância do que está sendo falado, né? Muitas vezes, a réplica, por meio da expressão facial, responde antes da verbal, né? Até às vezes, no meio do enunciado, você já está respondendo, né? Antes do enunciado terminar, você já está, de alguma forma, por meio da expressão facial, respondendo aquele enunciado que está sendo proferido, né? A expressão facial e os gestos têm como frequência uma importância semelhante à entonação, né? Então, junto dessa expressão facial, a gente também tem a entonação, né? E a entonação parece que elas são meio que equiparadas, né? Isto é, determinadas imagens modificam o sentido das palavras. A mímica, os gestos, sendo companheiros constantes de qualquer reação do homem, são meios comunicativos constantes e poderosos, né? É por isso que eu não gosto muito de usar esses aparelhos do tipo Zap, esses programas, porque ali eu não tenho nem a minha expressão facial e também não tenho a minha entonação. E isso pode gerar uma série de incompreensões, né? Então, ele está dizendo que tanto a entonação quanto a expressão facial vão mobilizar e vão contribuir com o sentido dos enunciados, né? A manifestação discursiva sempre se une ao mímico e ao gestual para ilustrar a importância da entonação e da imagem do interlocutor. E Jakobinski produz um fragmento diário que vai ser esse aí que vai ser utilizado no MFL. Então, ele vai valorizar aí, ele vai observar a alternância das réplicas, as réplicas que caracterizam o diálogo, sendo que as interrupções fazem parte dele e determinam a organização de modo geral. E a mudança da réplica ocorre de forma que uma ainda não acabou, mas a outra continua, né? Então, a gente sempre nessa relação de diálogo, a gente vai ter aí esse sistema de interrupção, assaltos de turnos, né? Constante, né? Alternâncias de réplicas. Mal a pessoa terminou de falar, a gente já está discordando e tomando a palavra. Isso acontece no discurso falado. Então, reparem como Jakobinski tem um estudo muito revolucionário para a época, né? Por volta de 1923, 1924. Então, ele já está pensando em como funciona o discurso falado, né? Como é que isso acontece, né? Eu queria dar uma paradinha só um pouquinho, né? Engraçado, a minha imagem não aparece aqui, coisa, né? Estava aparecendo a minha imagem? Oi? A imagem continua aparecendo normalmente. Oi? Aparece para nós, professor.
Porque, mas acho que não estava aparecendo para mim, não. Acho que não estava aparecendo para mim, não. Para nós Então vamos lá, então. aparece. Aparece, né? Para nós está normal. Tá. Até aí, tudo bem? Alguma pergunta, algum comentário? Não? Ninguém quer comentar nada? Todo mundo concordando? Todo mundo concordando? Tudo ok por aqui. Tá, por enquanto tá bom. Então tá. É, e, então está falando aí como não há preparação para o diálogo, a réplica de maneira frequente ocorre sem muita reflexão. É, então também esse é um dado, né? Como nesse processo do diálogo, né, é tudo tão rápido que essa reflexão para você pensar naquilo que você diz e essa percepção do discurso alheio é muito rápido, né? No diálogo, a resposta a uma pergunta demanda menor quantidade de palavras que manifestação de uma totalidade de pensamento. Esse é um outro dado, né? Quando a gente está nesse processo de resposta a uma pergunta, a quantidade de palavras que a gente usa, né, é menor do que a quantidade de palavras que a gente usa, né? É como se. Professor, Oi? Marcos aqui, é que você instigou a pergunta, algum comentário, né? E aqui eu fiquei pensando, que eu migrei para o cinema recentemente, né? Eu trabalho com livros Sertões, e aí agora Certo. vou estudar o filme Guerra de Canudos. E pensei como, imediatamente a sua fala nesse momento, como quando estamos vendo um filme, o quanto nós conversamos conosco e com o filme, às vezes, sem falar, né? Cada cena, cada fala do personagem, ali a gente, inclusive, fica querendo, direcionar a ação dos personagens, enfim, a gente mantém um diálogo constante ali, né? Se não tivermos o cuidado, a gente não, às vezes, até perde a história de tanto ficar querendo dialogar, né? Então, Exatamente, né? Muito interessante, né? Essa quantidade de vozes que vão interagindo. E depois a gente vai vendo em Bakhtin que é exatamente isso, né? Por que que ele elege Dostoiévski e Rabelais como autores polifônicos, como autores dialógicos, né? Ou seja, que um discurso dialoga com outro discurso, e como aquilo tudo, às vezes um personagem apresenta um turbilhão de pensamentos, e cada um vindo de um lugar diferente, né? O que é o que acontece com a gente naturalmente, né? Então, essa coisa aqui, esse turbilhão de pensamentos, de ideias que quando a gente está vendo o filme, ou quando a gente está pensando em alguma coisa sobre a nossa vida, acontece, né? É muito bem representado nas obras de Dostoiévski, né? E nas obras do Rabelais também, mas com outro sentido, né? Com um sentido mais humorístico, né? Mas é muito bacana isso. Então, aí voltando ainda, né? Aí a compreensão desse discurso alheio, que foi aquilo que a questão do lado do Zap, né? Da questão do. Às vezes, da falta de compreensão do discurso alheio, né? A compreensão do discurso alheio depende não só do discurso exterior, mas também das experiências internas e externas anteriores da massa aperceptiva, de dado indivíduo ou em termos atuais dos conhecimentos prévios dos interlocutores. É o caso meu, eu estava num turbilhão de coisas, né? Então, essas experiências internas. E a própria tendência que a gente tem, né? Tem pessoas que são mais calmas, tem pessoas que são mais explosivas, tem pessoas que são mais brincalhonas. Então, tudo isso também vai contribuir na construção do discurso, né? A importância geral da percepção, da compreensão do discurso como fator de diminuição de significação dos próprios estímulos discursivos é bem mais clara no discurso dialógico que no discurso monológico, né? Quando a gente consegue olhar essas diferentes vozes ali, né, intenção, né, a gente pode entender melhor esse discurso, né?
as diferentes perspectivas que, com suas razões, com seu modo de perceber a realidade por conta de muitos fatores externos, faz com que a gente possa entender melhor um determinado fato. Né? Considerando aí que a nossa existência cotidiana está cheia de padrões repetitivos, nossas interações discursivas são acompanhadas de padrões constantes. Né? E ainda mais um tópico que a Sheila fala sobre os estudos aí do Jakobinski, né? Sobre o diálogo. Né? Na comunicação dialógica, a situação cotidiana é um dos fatores da percepção do discurso, um dos seus aspectos, e possui um significado comunicativo. Em consequência disso, o papel dos estímulos discursivos diminui. Eles se deslocam um pouco para o pano de fundo, e não estão sujeitos a uma percepção nítida. Na produção da própria fala, ocorre um cálculo inconsciente do significado comunicado por meio da situação cotidiana. E, por isso, essa fala pode ser menos completa e menos nítida, né? Porque como eu tô naquele momento produzindo, criando todo o discurso naquele momento e de forma bem consciente, né? Muitas coisas que eu desejaria que fosse mais clara naquele momento da construção do enunciado falado, algumas coisas vão ser menos explicadas porque o discurso está sendo construído naquele momento. Né? Reparem como esses estudos, para mim, parecem muito com os estudos do Marcuse, né? Daquele livro da fala para a escrita, muita coisa que ele fala, e aquele outro livro, Análise da Conversação, muita coisa que ele fala desses livros, a gente já vê aí nos estudos do Jakobinski. E ele vai falar aí também da situação espontânea do ato de fala e algumas incongruências. Na experiência diária, nós podemos observar como muitas vezes não expressamos a interesa do nosso pensamento. Omitimos as palavras necessárias, pensamos uma coisa, mas falamos outra, e a nossa intenção discursiva não corresponde à realização. Né? Então, a gente deseja falar alguma coisa, mas parece que as palavras não chegam lá. É como aquela música do Roberto Carlos. Eu tenho tanto para lhe dizer, mas com palavras não sei dizer. Então, é um pouco isso. Né? Então, nesse processo da experiência diária do diálogo, nem sempre a gente consegue comunicar aquilo que a gente está pensando. Tudo isso é condicionado pelos temas e outras leis psicofisiológicas. Às vezes, até mesmo uma dor de barriga ou qualquer coisa física já pode comprometer a nossa relação com a fala. Né? Quantas vezes aqui que é professor foi para a sala de aula dar uma aula com tudo na cabeça, mas estava com febre, estava com algum tipo de problema, ou mesmo problema psicológico, e a coisa não aconteceu. Aqui mesmo, quase que a coisa não acontecia, por uma série de acontecimentos da minha própria vida, a coisa podia não acontecer. Então, a fala tem esse elemento. A própria ação livre dessas leis é condicionada, inclusive, pela falta de concentração que controla a atenção aos signos do discurso. Né? Então, a própria falta de concentração, devido a eles problemas, pode comprometer aí aquilo que a gente está querendo falar, aquilo que a gente está querendo pensar. Bom, e a Jakobinski conclui que a fala tem um caráter automatizado, não consciente, divergindo aí do que o Vogler dizia, que existia um falante a usar a língua de forma criativa e consciente. Então, quando o Vogler está falando de um falante que controla essa língua, que é criativo, que é consciente, que pode fazer essas modificações de estruturas e brincar de forma criativa com essa língua, e a Cobin está dizendo, olha, tem um caráter automatizado e não consciente no processo da produção da fala. Bom,
E aí, Jakobinski, em seu artigo, vai avaliar, né, a sua própria atitude em relação à seleção do corpus para pensar o diálogo. E Jakobinski aponta a falta de pesquisas com diálogos reais e que o uso de obras literárias, de onde ele próprio extrai boa parte de seus exemplos, deve ser feito com cautela. É bem engraçado, porque, logicamente, ele não tinha muita tecnologia naquela época, né? Não tinha as filmadoras, não tinha os gravadores, não tinha nada. Isso tudo que a gente tem hoje, né? Que a gente pode observar esses fenômenos da fala de forma gravada. E ele não tinha. Então, os recursos que ele tinha para mostrar como ocorria, por exemplo, a expressão facial, eram exemplos de textos literários. Então, eu vi ali, no próprio texto do Jakobinski, não da Sheila, um fragmento de uma história que o médico falava, dava notícia de morte, e o autor falava sobre a expressão facial que a personagem que recebia a notícia de futura morte, né, tinha, né? Então, em vez dela responder com uma réplica, falando, reagindo por meio de palavras, ela reagiu por meio de uma expressão facial. E aí, são exemplos desse tipo que Jakobinski vai recolher na literatura para poder falar do discurso falado, né? E ele mesmo reconhece, né, que esse é um problema na seleção do corpus para fazer análise. Né? Ele já tinha essa consciência e chamava a atenção que isso precisava ser feito com cautela. Mas eu acho que por conta dessa falta mesmo de condições materiais para poder fazer a pesquisa, ele, de alguma forma, não usou os textos literários. Né? Já da mesma forma, vai acontecer agora com Vinogradov. Né? E depois de 2 anos, né, então, em 1925, 2 anos depois da publicação de Jakobinski, né, então, Jakobinski fez essa publicação em 1923, em 1925, Vinogradov escreve um livro, A Poesia de Anna Akhmatova, né? E vai fazer aí observações sobre esses aspectos estilísticos da autora, né? Que eu já falei, que é uma grande poetisa, uma grande escritora, que de alguma forma não se adequou à posição stalinista, né? Então, ela tinha um tipo de poesia muito emotiva e um tipo de poesia que não fazia apologia às grandes questões lá do marxismo, né? Que foi adotado pela União Soviética. Então, o Vítor Vinogradov, né, que morreu em 1969, né, nasceu em 1895, ele então vai fazer um estudo da poesia dessa autora, Anna Akhmatova, né, do ponto de vista estilístico, e mostrando aí também como é que essa questão da fala, do diálogo, vai aparecer na poesia dessa autora. Né? O Vinogradov nasceu em Saransk, em 1894, tá, lá está 1895, aqui está 1984. São duas informações cruzadas. Ele deixou sua marca como estudioso da literatura russa, com uma série de obras que examinam o estilo e a linguagem dos escritores clássicos russos, incluindo Alexander Pushkin, Nikolai Gogol, Mikhail Lermontov, Anna Akhmatova. Né? Então, ele fez vários estudos de poesias pensando aí, né, nesses escritores. Né? Vinogradov propõe um estudo sincrônico da unificação individual estética para a mudança de um sistema em outro ou a formação de um sistema particular estável. Né? Então, ele vai descrever procedimentos mais essenciais da utilização das palavras na linguagem poética da Anna Akhmatova, por intermédio dos quais são esclarecidos simultaneamente algumas questões gerais e particulares da semântica ou simbólica
ou do discurso poético. Eu acho o Vinogradov, em alguns aspectos, bem mais formalista, né, do que o Jakobinski, né? Porque ele vai, de alguma forma, casando aí também algumas questões da literatura com um sistema, né? Vai pensando aí. Mas pensando também as mudanças e transformações desse sistema. Vinogradov aborda o papel do diálogo como medida tomada por Akhmatova para evitar parcialmente o perigo da padronização da linguagem a se repetir de um poema a outro. Vinogradov elenca as seguintes características do diálogo da poesia. Então, ele vai estudar as poesias dela e vai mostrando algumas características dessa autora. A poetisa pode apresentar-se simultaneamente na condição de narradora, que compõe o fundo da ação, e de participante do diálogo, na qual sua réplica cresce para tornar-se monólogo, a qual novamente encerra em si fragmentos do discurso dialógico, né? Então, reparem que ela é o tipo de muitas poesias que a Anna Akhmatova faz, de alguma forma contam histórias, né? Estabelece um diálogo e são apresentadas réplicas, né? Aqui eu trouxe uma que o livro não apresenta, mas eu quis apresentar aqui dois poeminhas da Anna Akhmatova para a gente ter uma noção do trabalho dela, né? Aqui vamos lá, reparem que ela está contando uma pequena história, tem uma outra personagem nessa história, e isso aqui é como se fosse uma poesia, né? Nos anos terríveis de isso aí que você não vai sair nunca. Leskoshchina, passei 17 meses fazendo fila diante das prisões de Leningrado. Um dia, alguém me reconheceu. Aí, uma mulher de lábios lívidos, que naturalmente jamais ouvira falar meu nome, saiu daquele torpor em que sempre ficávamos e, falando pertinho do meu ouvido, ali todas nós só falávamos sussurrando, me perguntou: "E isso, a senhora pode escrever?" E eu respondi: "Posso." Aí uma coisa parecida como um sorriso surgiu naquele que um dia tinha sido o seu rosto. Esse daqui, então, parece que elas estão num lugar, né, numa prisão, né? E a outra, né, que não sabia que ela era uma poetisa, que ela era uma grande escritora, perguntou se ela podia descrever aquela coisa horrorosa que era aquela prisão, aquele campo de trabalho forçado. E ela disse que pode, pode. Repare também que nesse diálogo e nesse modo de contar a história, tem uma seleção de palavras, tem um modo de organização desses enunciados, e é isso aí que está presente. Tem aí também, ali, todas nós só falávamos sussurrando, uns comentários, né? Então, é por aqui que o Vinogradov vai observar o estilo, né? As réplicas que estão ali, né? As vozes, né? Será que você pode descrever? Eu posso. Então, existe aí um processo de pergunta e resposta, né? Esse aqui é um outro, né, que a gente percebe que tem mais de uma voz aqui, né? Quando a gente lê esse poema, que é bem pequenininho, né? O poema, ela está falando de campo de concentração, ela está falando de perseguições, ela está falando de mães que perdem seus filhos, né? De mães que tanto perdem seus filhos na guerra como perdem por ir para esses campos de trabalho forçados, né? Tá aí,
a crucificação. Não chores por mim, mãe. No túmulo estou. Essas reticências, né? E temos aí um poema que retrata um pouco a fala, né? E que a gente percebe que tem mais, esses pontinhos, parece que há nesses pontinhos aí uma réplica que não está sendo dita, né? Mas a gente percebe, né? A gente sabe que isso daí existe uma mãe, por trás disso daqui existe uma mãe, né? Não chores por mim, mãe. No túmulo estou, né? Mas significa que a mãe está chorando, significa mais coisas do que está aqui, né? Porque a fala também tem essa questão dessa, não só a fala, qualquer linguagem, né? Ela tem essa questão da condensação, né? Mas aqui fica muito claro isso, né? A narração ocorre com vocativo, com lirismo apelativo, porém nele são introduzidas as palavras alheias. O diálogo serve ao esclarecimento da ação, aguçando a percepção das mudanças, das diferenças, etapas dos acontecimentos, esclarecendo seu curso de modo emocional. Aqui, a construção do diálogo deve ser investigada em suas direções. Primeiro, a relação do tom do diálogo e da composição verbal de suas réplicas com formas das narrações, e a composição frasal das réplicas, segundo o sistema de alternância de réplicas. Vinogradov termina o capítulo afirmando que o estudo dos princípios da construção do discurso dialogal na novela, aí é o que é interessante, né? Ele puxa uma coisa que não tinha ainda sendo discutida, que só depois vai ser estudado por Battini, que é a questão do dialogismo nas novelas, né? Então, a Sheila comenta isso sobre a posição do Vinogradov. Vinogradov termina o capítulo afirmando que o estudo dos princípios da construção do discurso dialogal na novela ainda não foi iniciado na literatura russa e que ele ajudaria a desvendar não somente os procedimentos do seu entrelaçamento com a narração, mas também as particularidades da novela, entendida como variedade particular do discurso literário e organizadora do drama. Então, ele deixa essa deixa para novos estudos que vão ser feitos. E, evidentemente, aí vão ser estudos do Bakhtin sobre o dialogismo, vai estar muito a partir dessa deixa que está colocada aqui. Bem, aqui a gente termina aqui com algumas considerações, né? Comparando um pouco a noção de diálogo do Vosley, do Jakobinski e Vinogradov com os estudos do Marxismo Filosofia da Linguagem. Bom, para Vosley, o diálogo, compreendido tanto como interação face a face, quanto presumido em textos escritos, é a forma mais natural de linguagem, né? Uma forma natural. Parece que tudo brota, né? Tudo é criativo. E Jakobinski e Vinogradov caracterizam o diálogo com base nos princípios formalistas de automatização da linguagem prática cotidiana e a desautomatização da linguagem poética. No marxismo, evidentemente, a gente vai ter outros elementos, porque eu não vou ficar só pensando nessas estruturas, eu vou pensar em outras relações que são relações mais amplas, que são relações que envolvem as esferas sociais, as posições discursivas de quem fala, o contexto histórico-social, tudo isso, né? O que não tem esse caráter, porque a gente sabe que uma das limitações do formalismo foi justamente não olhar para essa exterioridade, né? Então, no Marxismo Filosofia da Linguagem, opera-se uma leitura crítica dessas fontes no sentido de orientar o diálogo em uma chave sociológica, compreendendo não apenas os elementos da situação imediata da comunicação, mas também as ênfases valorativas, as esferas das atividades humanas, a ideologia do cotidiano, enfim, esses outros elementos que estão em torno dessa construção desses enunciados, desses diálogos. Então, é por aí que os estudos do Voloshinov vão se diferenciar daqueles estudos anteriores
que de alguma forma tomava o diálogo como uma discussão, né? Então, é mais ou menos isso que a gente tem aí.